O bolo ainda estava congelado quando eu fui decorar. Olha o que aconteceu. Então, eu estou aqui com um bolo de 15 centímetros de diâmetro, ele ficou com 15 de altura. É a massa chiffon de chocolate que eu estou usando. Os recheios que eu utilizei foram brigadeiro de ninho e brigadeiro de chocolate meio amargo. Então, eu resolvi fazer o fundo azul para ficar mais legal. Essa é uma decoração muito simples de fazer, com coisas que você consegue facilmente. Então, eu quis trazer algo que fosse simples, fácil, que qualquer um consegue fazer. Então aí eu tô fazendo a pré-camada e eu venho aí com confete. Tô colocando confete, coloquei mais ou menos um terço do bolo aí, confete, para eu fazer a decoração. Eu vou fazer aí um fault line cake, que é um bolo fenda, e eu quis fazer com confete, que vai ficar bem legal, super alegre. Aí eu coloquei o confete, eu acho assim que super vale a pena, é uma decoração que fica alegre, fica divertida. E são coisas que você consegue ter acesso fácil. Aí eu venho com o chantininho. As cores que eu usei foi um mix de cores. Foi o blue box, foi o azul jeans. Eu achei que a cor não tava ficando legal. Aí eu usei azul Tiffany e depois usei azul bebê. Então foram quatro azuis que eu usei, que eu queria chegar num tom mais diferente. Mas qualquer, acho que só no azul, que se você conseguir colocar só azul, você chega num tom bacana. Aí eu vou alisando a parte de cima. Eu tô usando aí uma espátula diferente da que eu tô acostumada a usar, que eu sempre uso aquela espátula de decorar bolo, né? Mas eu amei usar essa espátula também, foi bem prático. E vou pra lateral. A lateral tem que ter bastante cuidado pra não grudar no MM, né? Pra espátula não passar no MM. Então vai com bastante delicadeza. Onde eu vi que tá faltando, eu fui completando pra não correr risco de passar a espátula no MM e acabar soltando no MM. Então eu vou com cuidado, vou com calma. Eu queria realmente que ficasse com esse detalhe bem assim, curvilíneo, acho que foi a palavra certa, com essas curvas. Eu achei que deu um efeito bem legal. Daí eu venho em cima fazendo esse espiral. É super fácil, só pegar a espátula, você vai girando a bailarina e jogando a espátula para o centro sem mexer a espátula. E depois eu venho com o Kinder Ovo, coloquei aí. Atrás eu coloquei brigadeiro, eu usei o confete para fazer o brigadeiro. Fiz o brigadeiro normal, depois usei o confete para ficar por fora. E aí eu fui colocando aí que eu achei que ia dar um charme bem legal e eu gostei muito do resultado. Ficou um bolo bem alegre, bem divertido. Meu sobrinho amou o resultado porque ele ama M&M, ama confete. E olha só que legal. Então, assim, é um bolo simples de fazer, é um bolo muito alegre e muito divertido. Então, esse é o nosso vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, peço novamente seu joinha, clique no gostei e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchauzinho, Deus abençoe vocês. Até a próxima.